É. Dona Maura, parabéns. Aí, genealogia deve ser alguma coisa ligada à família dela, né? É. Hoje, então, vamos falar a vida de Dona Maura. Procurar aqui narrar sua vida, sua aura. Nascida em 10 de junho na cidade do interior, escrito no próprio punho foi o seu registrador. Pelas bandas, assim, de Minas, desemboca o sacramento, Santa Maria ilumina. Foi ali o seu momento. Filha de Iraci Santana e também do seu Fernando. A seu viver com Donana, Joaquim, Odete e... deve ser Nando, né? É, Fernando. É. Foi assim sua vidinha com os tios ali do lado. Algair, Nair, Quetinha, tio Antônio, Anitta, calado. Sem esquecer o Joaquim, seu tio, e a Odete, que só zelaram de mim com coisas que se repete. Na convivência que tinha, a Odete, sua tia, com palavras que vinha na cabeça, repetia. Menina, preste atenção de levantar o mais cedo e veja de antemão o queijo, o sabão. Tenho medo. Eu também complementando, nem bem o galo cantava, Dona Maura trabalhando e Odete escutava. Vai depressa, corra bem. Dê mais uma carreirinha, não seja mole, meu bem. Será que é uma criancinha? Sem esquecer, esse tempo situou-se assim, em Franca. Não teve nem contratempo fazendo uma alavanca. Foi assim. Não. Não foi só seus afazeres, nem tampouco filhos seus. Na cabeça, em seus dizeres, bem, vou ajudar os meus. E passando algum período, já com o velho o poltrão, procurou os conhecidos esquecidos no fundão. Sem relatar, relatando pormenores como é, pouco a pouco foi mudando seus parentes com mais fé. Algair desencarnada, ficam os filhos com Anair, Étio, Anísio. Que fachada, de um jeito de aqui bem viva. Das profissões que já sabiam, a parentela foi bem. Venceram com alegria, não só um, mas quase 100. E também a irmãzinha que viveu bem pouco tempo. É missão que ela tinha, Jacira. Era o momento. Na religião que abraçou, desde a mocidade, persistência e só amor, tanta assiduidade. Se contarmos os pormenores, teremos que relatá-los. Os momentos, os melhores, deixamos de entregá-los. E assim, na mocidade, conheceu o seu vilão e casou bem na idade de formar o seu cordão. O nome do aventureiro é aquele que relata, não é nenhum estrangeiro, é o mesmo aqui da mata. Na escrita que hoje faz, antecipa a sua data. Acredita que incapaz, mas já mostra a sua lata. Mas aqui, bem convenhamos, que casados se fizeram, marcar tempo. Aqui, vejamos, fevereiro 15, eram. O ano 57, que é também 1900, a data não se repete, nem tampouco
os elementos. Mas falando a quatro ventos, o tempo anunciou que a hora e o momento, o primeiro filho chegou. Vem então a escadinha, que de oito são degraus. E o Edinho logo vinha berrando, cara de pau. O segundo bem dotado, Maraísa. Não, o segundo vem dobrado. Maraísa e Mara Lúcia formam três anunciados como bicho de pelúcia. O quarto vem o Elinho, que parecia um gigante, olhos verdes, bem clarinhos, parecia um elefante. O quinto é o Fernando, que falar desse menino, que crescendo e trabalhando foi buscar um dom divino. Vem depois o sexto filho, ao Marcos, assim dobrado, deu trabalho em trocadilho. Hoje está ao nosso lado. E depois, quem é que vem? Evaldo. Sete. Da lista. Na escada que hoje tem de filhos seguindo a pista. Para terminar a subida nessa escada de degraus, oitavo. André, que lida com leis e com varapaus. Veja bem, meus queridinhos, quanto tempo que passados, que aqui também vividos, que se encontram registrados. No 15 de fevereiro do ano de 2007, veja bem que no letreiro, mais um ano, se repete, são 49 anos de casados aqui na terra, mas 50, sem engano, namorados que emperra. Escrevente que anota que de bem aqui passou, não fala do que denota o que não se registrou. Ramificar, quase em parte, toda genealogia, quem dá, pois, um infarte. Mas vejamos, toda a cria, casamentos que tiveram os filhos de Dona Maura, os netos que aqui vieram, bisnetos, e quantas auras do Edinho e a Marina, que de filhos já são três. É Rodolfo que ensina, Jéssica, Glenda de vez, Mara Lúcia, que hoje manda, não no Walter, seu esposo, pois o Bruno e a Fernanda diriam, é horroroso. Maraísa e os seus bebês, Priscila, Paulo e Renata, com Naur, a gente vê, Gabrielzinho, a Nata, o Hélio e a Elaine, tem Pâmela e o Rafael, um bisneto, não se engane, Beatriz, é como um mel, e Fernando, e a Daniela, que beleza aqueles dois, com Gabriela e Marcela, não se discute, pois, o Marcos e a sua Beth, que conseguiram Vanessa e o Apolo com confete. Disseram, não se estressa. Evaldo e Alessandra, Guilherme
Helena e Elisa. São todos que bem comanda. Papai, mamãe. Que brisa! Sete, então, já mencionados. Oitavo, André Luiz. Letícia, enregistrado no cartório, sempre quis, bem, amigos, já falamos, de filhos, netos, até bisnetos. Quantos são? Não registramos. Mas que cheguem os tetranetos. Dona Nora, parabéns. Vida longa e mais saúde. E a todos que hoje vêm, tem seu mérito. Não se ilude. É o velhão, para terminar, que falou aqui com a gente, nunca vai se esfriar nem ficar indiferente. Nas voltas que o mundo dá, não queira mal o velhão, em outras vão encontrar com amigos o Sebastião. Quem falou essa mensagem é o próprio Sebastião, Zacarias e um outro, né, que se intitulou Anjo da Guarda. Isso foi em novembro, dia 21, em 2006, num culto no lar. Quer falar alguma coisa? Fala sobre a Dona Maura, sobre o Sebastião.